Hoje eu vou juntar a família. Aqui à frente. Hoje eu vou juntar a família. As luzes do presidente. Let's go! Vamos aqui ao pé do chão. Tira! Tira ao pé do chão! Vamos com os pés esquerdos. Valorizar o quê? Hoje eu valorizo o povo. Que energia foda, família. Eu pedi-lhes mesmo que se abraçassem, porque eu acho que neste tempo que estivemos separados, aprendemos a respeitar o abraço.